Beleza, então. Oi, gente. Boa noite. Vamos aí, a Laura vai jogar a prova no quadro pra gente. Como é que é só? Ah, já tô arrumando emprego pra Laura. Como é que é aqui, Laura? A gente. Ah, tá. Aqui a gente vai riscar o quadro, vamos brincar. Uhum. Gente, o seguinte, cara, essa. Foi uma questão muito. Assim, ela é chatinha, né, cara? Porque você vê o seguinte: você pega a opção 1 aí, né? É, ou então você começa pela 3, que é melhor, né? A 3 é a mais legal. Você coloca assim: ó, os grandes benefícios. Laura do céu! Desculpa, Laura. Eu não vi. A Laura vai xingar minha mãe. Tem como limpar, Laura? Desculpa, Laura, antes de ir embora eu passo o álcool, tá? Ó, o a número 3, cara, é a mais legal de ser resolvida. Porque assim, ó, os grandes beneficiados foram os comerciantes portugueses. Na verdade, são aí os mais prejudicados, né? Então, a 3 está errada. A 3 está errada, cara. Você resolve. Não pode ser a E, não pode ser a C. E aí você vem assim, ó. A industrialização brasileira adquiriu um impulso definitivo. Gente, esse definitivo, se ele é no sentido, cara, que não é sempre vai ter esse impulso, então isso aqui não é esse que estaria errado, né, esse impulso definitivo, porque dá a entender que a nossa industrialização está começando, né? Então como não pode ser a a a um cara ela tá errada né então aí a gente coloca a um né tá errada agora te sobra a b mas olha só a b cara a b deve ter dado um pouquinho de dor de cabeça para vocês a abertura do comércio para as nações amigas foi um fator que serviu para inibir a indústria colonial gente aqui nós acreditamos que esse inibir é no sentido de que na verdade, estava chegando tanto produto importado que não valia a pena você começar realmente aí a, não é, você produzir alguma coisa. Então, a 16 é letra B. Tá? A 16 aí é a letra B. OK? Pronto, 16 é a letra B. Aí nós temos a 17, né? A 17 é tranquila, cara. A 17, ela foi muito tranquila. A gente até estranhou, tá? O tanto que ela foi tranquila, tá? Então a 16 fica com letra B. A 17, tá? Vamos lá na 17 agora. Veja só. Né, as afirmativas relacionadas ao momento histórico em que se implantou o Estado Novo no Brasil, 37, marca a opção correta. Olha só um, cara. O mundo ocidental vivia uma fase de ascensão de governos autoritários e de fortalecimento do pensamento antiliberal. Certíssimo. Nós vamos ter aí ó, governos fascistas cara, e autoritários. Você tem a Espanha você tem não é o nazismo na Alemanha o fascismo na Itália na Polônia então aí você tem Portugal a Áustria e vários outros lugares então realmente você aí não é a um está correta se a um está correta não é, você não pode vamos lá né ó a tendência do mundo ocidental naquela conjuntura era a crença de que Somente regimes. Pronto. Aqui você né? somente não. Ninguém pensava isso. Né? Porque as pessoas acreditavam, olha a um o que é está que dizendo. Se você concorda que a um está correta, você não pode aceitar a dois. Né? Porque há, um, há uma ascensão. Então as pessoas não acreditavam. Por exemplo, as pessoas acreditavam que Mussolini estava resolvendo o seu problema, que Hitler estava resolvendo o seu problema. Então, somente, cara, somente não. Então a 2 está errada. Aí vem com o André, né? Ó, se a 2 está errada, não pode. Essa, você já elimina duas aí, ó. E aí vem a 3. A grande depressão vivenciada pela economia norte americana desde 1929 alimentar a descrença, a descrença na liberal democracia. Corretíssimo, cara! Corretíssimo. As, o, a crise de 29, ela abalou. É né? A crença das pessoas, né? Então, essa questão de da não intervenção do Estado na economia. Então aí, ó, 17, é a letra E, tá? É uma questão muito legal, muito tranquila essa, cara. A 18. Vamos nós para 18. Cara, a 18 foi a questão dada pela banca a banca foi muito legal com a 18 para nós tá muito legal mesmo ok Vejam só assinale a opção correta sobre a farroupilha deveu-se a negativa gaúcha de submeter-se ao estado brasileiro criado com a independência de 1822 ridículo você está dizendo aqui não é que o Rio Grande do Sul não aceitou a independência então ó é errada né não tem nem graça. Olha B, cara, foi motivada pela invasão das ideologias liberais oriundas dos países vizinhos. Meu Deus, não tem nem sentido o um negócio desse. Né? Isso aqui Ó. Olha C. Foi motivada pelas reivindicações provinciais de proteção ao charque da região contra a concorrência platina. Essa é a nossa letra, senhores. Você tem o que? O Rio Grande do Sul queria exigir aí o aumento das tarifas de proteção, né? aumentasse os impostos. Então, aí, ó, você tem, estou falando, a questão mais mole de todas. Ó, a D foi motivada pela oposição gaúcha à escravidão. Gente, sacanagem. O Rio Grande do Sul estava cheio de escravos. Né? Então, a D ó, é errado. Ocorreu em razão da negativa do governo monarca diminuir os impostos de importação, o que beneficiaria o charque gaúcho no mercado exterior. Na verdade, não, né? Nós, o governo não queria, tinha aqui de aumentar, então também está errado. Estou falando, a é 18 a questão mais fácil da prova, graças ao senhor. Né? Sempre que cai aí rebeliões regenciais, a gente fica meio assustado com elas, cara. Agora, senhores, né? A questão mais legal da prova, velho. Olha só isso aqui: analisa as afirmativas sobre a Constituição de 1824, né? Ó, a 19. Olha isso aqui, cara. O voto era censitário. Cara, quando vim questão assim, gente. Fique esperto, cara. Vai pela eliminação. Muitas vezes você nem precisa matutar, quebrar tanta cabeça se você for eliminar. O voto era censitário? Era. Então você sabe que a 2 e a 3, a C e D não podem ser. Porque o voto censitário está claro. né? Lá. Olha só. diz Aqui você tem que lembrar o que está. Que somente contém dispositivos da Constituição Monárquica Brasileira. Ó, os libertos só podiam ser eleitos. Primeiro, nenhum alforriado pode votar. Alforreado não tem direito político. Então a 2 está claramente errada. Agora, olha só que barato: se a 2 está errada, não pode ser a A. Tá? Olha só, já te sobrou somente a B e a E. Vocês têm que ter essa tranquilidade. Eu sei que é difícil no momento de prova você ter uma certa tranquilidade, mas é importante você saber eliminar. Ó, oh, a escravidão foi expressamente declarada no texto? Não, não está escrito expressamente lá isso. Se não está escrito expressamente lá, cara, a 3, então, tá errada. Só te sobrou, olha que barato, por pura eliminação é a E, é, cara. 4. O voto dos analfabetos não era proibido. Não, não era. Analfabeto podia votar. Mas não está o quê? Expresso. Não está expresso, senhores. Não está expresso. Então, ó. Olha lá dizendo, lá diz que não proíbe. Então você tem, olha só, um, quatro e cinco. Olha que barato. Sem você chegar. No 5, você já sabe a resposta. Os governantes provinciais eram nomeados pelo imperador. Na verdade, aqui, gente, quando você bate o olho, se você pegasse o 1 um e o 5, você já sabia que seria a letra E, cara. Mole essa questão. Mole, senhores. Agora não é nem só de. Agora vai começar nossos problemas mais graves. A questão 20, cara. Gente, a questão 20. Ela é uma questão complicada, tá? Complicada, muito complicada. Olha só, cara. Né? Essa é uma questão que a gente tem que analisar com muita calma, cara. Olha só, a 20. Contrariamente aos paulistas que estavam no poder. O programa político da Aliança Liberal era francamente industrialista, cara. A 20, senhores, está claramente errada. A um, né? Perdão, a 1 um está errada, né? Porque você está dizendo que, ao contrário dos paulistas, né? Você está dizendo que a Aliança Liberal era francamente industrialista, né? E vejam, e não era exatamente assim, cara. Não era exatamente assim, né? Então, cara, olha só, essa está errada, né? Porque assim, você está dizendo que é francamente industrialista. Não é. Se te falasse assim que até tinha um certo apoio, vai lá. Mas a um está errada. Se a um está errada, começa a nossa. Ó, é mole. Essa está errada. E logo, né, você tem a D também errada. Então veja a nossa situação agora. A3, vamos na 3, que a 3 é clara. Ó. O movimento de 1930, que depois o Austin Luiz impediu a posse de Júlio Prestes, contou com o apoio de parte substancial do movimento tenentista. A 3 está corretíssima, senhores. Corretíssima. Tá? É a mais correta de todas. A 3 está linda, correta. Né? A 1 um está claramente errada. Agora, o nosso problema está na 2, gente. A 2, cara, ela é de rachar a cabeça. Veja só. A aliança entre os estados de Minas Gerais e Rio Grande do Sul não se colocou contra a política de valorização do café que vinha sendo adotada há décadas pelo governo federal. Gente, olha só, cara. Se você pegar Boris Fausto, Boris. Que é a nossa né, referência principal. Esse que está na minha mão, gente, é a edição. Não é? É a edição de 2012, né? A 14a edição. Se você olhar, ó, na página 273, no que diz respeito à revolução de 30, olha o que está escrito, cara. Olha o que está escrito. Ó, oh. o programa da Aliança Liberal refletia as aspirações das classes dominantes regionais não associadas ao núcleo cafeeiro e tinha por objetivo sensibilizar a classe média. Defendia aqui que começa nosso pripino. Defendia a necessidade de se incentivar a produção nacional em geral e não apenas o café. Combatir os esquemas de valorização do produto em nome da ortodoxia financeira. Ou seja, combatir os esquemas de valorização do produto. Então, acredita-se aí, senhores, que ela se coloca contra. Só que não está muito claro o texto, senhores. Assim, você sente que há uma certa dualidade. Então. Você sente essa dualidade aqui, cara? Assim eu não me surpreenderia assim que se a banca colocasse a letra C como a única correta, tá? Mas eu não acharia assim tão errado se ela colocasse a E, tá? Mas a C, cara, nesse contexto, lendo o Boris aqui para vocês ao vivo, assim, a gente colocaria C. Mas pode ser, não é? A E. É. Mas se fosse assim, você fala assim, André, e você lá na hora? Eu botaria a C, cara. Eu botaria a C. Porque assim, você o problema que você leva à queda de Washington Luiz é a questão da crise de 29, cara. Ela é muito importante. Ela é tão importante quanto a questão da quebra da política do café com leite. Agora você veja. Se você está crítica Há uma crítica à política de valorização do café naquele momento. E olha que isso é estranho, porque Vargas vai usar, no início dos anos 30, a política de valorização de café mais transformada. Então, cara, é provável. Que dê letra C aqui. Tá? É provável. Assim, eu acho que é a mais correta, cara. Tá? A mais correta. Tá? Isso é porque a gente fez uma pesquisa intensa sobre o tema, viu? Nós fizemos aqui não é, no curso. Os professores de história sentaram. Procuramos até alguns economistas aí, ó. Quem curte muito história da economia, para dar uma olhada. Mas é capaz, viu? Gente, a 21. A 21, cara, é uma questão curiosa, a 21. Tá? A 21 é uma questão muito curiosa. Olha só. Analisa as afirmativas sobre o instituto, não é, das capitanias hereditárias na América portuguesa e marca a opção correta. 1. Um, a capitania doada passava a ser propriedade do capitão donatário, mas com a obrigação de doar sesmarias a cristãos interessados. Gente, a passa a ser propriedade não. Ela, ele é possuidor. Ó, o capitão donatário é possuidor. Possuidor, cara. Ele não é proprietário, o proprietário, a capitania pertence, as terras pertencem ao rei de Portugal. Então a 1 está claramente errada. Então, ó, você vai botar lá, um, tá errado. Ó, um, tá errado. Mas aí você vai falar assim, André. Mas André, cara, olha só. Por que, que você fala com tanta certeza? A mesma coisa, senhores. Boris Fausto. Olha só o que, é que Boris vai te falar. Ó. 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 Os donatários receberam a doação da coroa, pela qual se tornavam possuidores, mas não proprietários da terra, senhores. Acabou a discussão. Pronto. Aí você, na mesma página, por exemplo, isso aqui é a página 41 do nosso livro. Você vai ver lá, ó, dois. O danatário da capitania passava a ter o monopólio da atividade judicial e estava autorizado a fundar vilas e a formar milícias. Ó, lá embaixo. Do ponto de vista administrativo, eles tinham o um monopólio da justiça, autorização para fundar vilas do Asses Marias, alistar colonos para fins militares e formar milícias sob seu comando. Então, senhores, ó, não há dúvida. A 2 está corretíssima. Então, aqui você pode ser a letra B, né? E você agora, né? Vem nosso problema. A 3, senhores. Veja só. Está no plural. Os documentos da doação das capitanias. Gente, isso aqui, ó. Está dando uma discussão curiosíssima. Porque você colocou no plural. Quais são os dois documentos de doação, gente? É o a carta de doação. E o foral. Gente, aqui ele coloca no plural: os documentos da doação das capitanias estipulavam as parcelas dos tributos que vinham a ser pagos pelos colonos aos capitães danatários e à coroa. Cara. Aí você vai pensar, mas André, a carta de doação só trata da doação e o foral estão os direitos e deveres. Eu concordo com os senhores. O problema é esse plural, cara. Se eu te falar assim, os documentos da doação das capitanias, automaticamente eu vou pensar em carta de doação e foral. Por isso né, que nós estamos aí colocando a resposta da 21 sendo a. Cara, mas infelizmente para nós, não é? A gente, né? Você é capaz aí de levar um susto e ter a C, ó. Oh, aqui é esquisito, pode ser a questão C, cara. Mas eu, na boa. Pelo jeito que tá, os documentos da doação das capitanias, isso é estranho para vocês terem uma ideia. Boris Fausto sequer discute a questão de foral e cartas de doação. Se você pegar aqui, ó, você não vai ver, você não encontra, ó, carta de doação, você não vai ver, ó. tá? Então, cara, é curioso isso aqui. É uma questão, né? Curiosa. É uma questão assim que enche o saco. Não é difícil, mas é que eu tô te falando. Se você falar assim para mim os documentos da, do, da doação, automaticamente para mim é foral e carta de doação, cara. Mas eu acho realmente que vai ser, e. tá? Acho realmente que vai ser a é. Ok? Mas vamos ver, né? Oh, ah, é. tá. Não acredito que a banca vá comprar a briga com essa interpretação de texto. Ó. Oh, a 22, oh, gente, a 22 foi uma manha 22, gente. A 22, uma manha deliciosa para nós. Olha só a. Ah né ó, a opção que expressa as condições econômicas brasileiras durante o século XIX situação de balança comercial desfavorável durante boa parte da primeira metade do século XIX e recuperação do quadro inicial devido ao incremento da atividade cafeeira e à exportação desse produto aqui gente eu botei a a sem pensar duas vezes menino ó a a é a nossa questão porque você vai ter isso quando o café começa, a grande exportação de café começa, a partir de 1850, velho, a nossa balança comercial vai ficar o bicho. O café, nós vamos ser aí, o maior exportador de café do mundo. Mas se você tá assim, mas André, eu não gostei da letra A. Olha como é fácil desestabilizar todas as outras letras, cara. Ó, B, após o declínio, né? Do açúcar e demais produtos tradicionais do período colonial, somente ocorreram superávits apó comerciais após o advento da república. Olha o que você está dizendo? Que desde 1889 até hoje, 2015, a nossa balança comercial sempre foi favorável. Isso é absurdo, gente. Não tem como não. Então, ó, essa está erradíssima. Ó, ocorreram somente superávit não dá não dá para levar a sério a C apesar do quadro de crise ocasionado pela baixa dos preços do açúcar no no mercado externo esse produto continuou sendo sustentáculo da balança comercial favorável durante enquanto durou a monarquia não o café o açúcar foi importante no primeiro reinado foi importante na regência mas foi suplantado pelo café então ó não, tá também está errado que você aqui ó continuou sendo, né? Você está dizendo aqui ó vai ficar errado, né? Você né? está dizendo aqui ó esse produto, ou seja, o açúcar, é errado, a C é errado. Olha a letra D, o café teve um curto incipiente, pronto, para, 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 meu filho, curto incipiente nada. O café não é, durou muito tempo e ainda hoje é importante. É, apesar da expansão da produção cafeeira no século XIX, a exportação desse produto foi relativamente pequena. Parou? Está errado também. Então, veja: mesmo que você não entenda direito a A, por pura eliminação, as outras quatro estão tão erradas, cara, que não vale nem a pena a discussão. Então, a 22 é a A. Agora, senhores, a mais complicada de todas elas, a mais complicada de todas elas vai ser aí, não é? A 23, senhores. A 23 vai nos dar aí muita confusão, mas muita confusão mesmo, cara. Vão ser muito tempo, né? Muito, muito tempo aí de dor de cabeça, cara. Olha só. Apesar que eu acho que não, porque de repente dá pra gente brincar. Aí com. Não é eliminação. Por exemplo, vamos eliminar. Olha só, cara. A A. A A foi uma recordista. Acho que a grande maioria aí marcou a A, tá? A A bombou aí nas redes. Por quê? Ó, teve plen... teve na plena expansão da indústria de bens de consumo não duráveis o principal fator de sua ocorrência. Ô, gente, o problema aqui, velho, é esse bens de consumo não duráveis. Cara, por mais que dê vontade de você marcar, para vocês terem uma ideia, se você pegar várias e várias tabelas de esporte de produção brasileira na época, economia na época, você vai ver que os bens de consumo duráveis, ó, os duráveis eles tiveram muito mais importância para nós do que os não duráveis. Você está dizendo que o milagre econômico só ocorreu, o principal fator de sua ocorrência. Não dá para colocar, cara. É uma, uma questão assim: você tem aí umas, umas taxas de 9%, 10% de bens não duráveis. E você tem sempre acima de 20% em balança comercial dos bens duráveis, então os bens duráveis, cara, são muito mais importantes nesse momento. Então, olha só, por isso que fica entre A e B, cara. Mas ó, teve como importantes características o processo de capitalização no campo e a concentração da propriedade privada. A partir do milagre econômico, senhores, nós temos aí não confunda você tem a capitalização no campo, você vai ter êxodo rural, tudo isso aí, você vai ter não é, os trabalhadores rurais, na sua maioria, abandonando as terras e vindo para as cidades. Mas isso não impede né, de que você tenha esse crescimento, cara. E é claro, a concentração de terra vai se tornar muito maior. Então, cara, a B aí vai ganhar essa parada. Veja C favoreceu-se de uma intensa atividade sindical que colaborou para levar a renda não nós vimos né, que há é um achatamento salarial então a C não rola olha a D a superavitária produção interna de petróleo uou, uou, uou. não não rola tá errado também foi uma política de restrições significativas ao capital estrangeiro não senhor restrição nada o capital estrangeiro está entrando aqui firme e forte. Então veja: você teria para marcar a A ou a B. Mas nós temos muito mais um crescimento de bens. Vamos lá, ó. Boris. Olha só o que Boris nos diz, senhores. Boris nos diz aí com a sua sabedoria. Ó, página 414, cara. o que, é que ele diz. Um dos setores mais importantes do investimento estrangeiro foi o da indústria automobilística, que liderou o crescimento industrial com taxas anuais acima de 30%. Senhores, automóveis são bens duráveis, tá? Olha só que barato. Ó. Quer ver? Ó. Você vai ter aqui, ó, nas exportações agrícolas, destacou-se o avanço da soja, cujos preços no mercado internacional serão bastante favoráveis. O esforço pela, pela diversificação que visava tornar o Brasil menos dependente de um único produto deu resultado. Entre 47 e 64%, o café representava 57% do valor das exportações brasileiras. Passou a representar 37% entre 65 e 71% e apenas 15% entre 72 e 75%. Tá, então cara dito isso senhores nós acreditamos que seria não é a letra B aqui seria a letra B né de bola mas como eu disse aqui né você tá o problema aqui é esse principal fator gente eu acredito que a banca não queira ir comprar a briga não é nesse sentido. Então, senhores, estamos aí, né? Eu acredito que a 23 não dê muita confusão. Eu acho que é a B mesmo. Não tem, né? Para onde correr não? Vai ser a B, tá? Mas veja, a 20 é o que eu disse para você. A 20 pode ser até a E, a 21 pode ser a C. Mas eu acredito que não há grandes mudanças. Não, eu acho que com isso aqui do jeito que está aqui, a gente consiga e né, acertar, né, bater certinho com o gabarito. Então, sem mais delongas, senhores. Agora a gente esperar, né, todo mundo ansioso e junto esperar o gabarito pra a gente ver se entra com recurso ou não. Acredito que não. Mas como eu disse. Aqui você pode fazer qualquer pesquisa aí na sua casa. Use o Google se você quiser agora. Taca lá, que você vai ver que o Brasil, durante o milagre econômico, tinha muito mais a produção de bens duráveis do que não duráveis. Então, a letra B aí, ó, fica correta. E igual eu te falei, né? A 20 ali, eu vou seco no C, cara. Eu vou seco. <laughs> Porque você tem né, uma crítica. Ao criticar, né, ninguém coloca se a crítica é positiva ou negativa. Beleza? Então, boa noite. E aí, Laurinha? Temos dúvidas? A gente cai matando agora também.